primeiro-ministro Rui Maria de Rosa Hateten, governo halo reforma ba funcionário público laos atu hasai mai be atu hadia. Lehirakne sefi governo hato lihusi intervensaun wangir hasoru malu ho presidenti funsam publiku Libori Pereira hone funcionaru sira iha funsam publiku Kaikoli Kintane. Sefi governo nemos impresta lefuan husi ex primeiro ministro Sanana Guzman hodi foha noin ba funcionaru funsam publiku sira katak sela hatene servisu iha funsam publika dia kliu ba ke toos hodi kuda batar duke tur hanesan funcionaru publiku. Intervensaun balu ho atete dehan iha impresaun katak 50% dos funcionarios la servisu efetivo. I ema interpreta katak idone significa atu hasai 50% dos funcionarios nela los. Imprensa mai hene halu favori de la vele distorse io fuan de la hotel. 50% la servizio la efectivo significa te hoto ne responsabilidade a buka mecanismos con insa a tu halo 50% de la efectivo ne sai efectivo. I e meios para. Meios ida mas sai ema. Mas ne meios ida extremo. Quando la ia competencia, paciencia mas tem que sair. Ida ne vele tau e media, é mana ver la iha capacidade de serviço, for uma oportunidade para o serviço, mas bem minha na fatin la iha competência, lá tudo o resultado tem que sair. A nessa ulu, hawa tu, até te tuan ex primeiro ministro Dr. Marieto, ao datir sempre até te, se lá tem serviço e função pública, para que todos, para for que da Ivelina, para poder bater dia pliu, porque tu a nessa funcionário público. Tanto, ainda nem uma mensagem a uma cara que tu la os atu hasai ema, mas bem, atu hadia, serviço na cidade é eficiente, sai eficiente. Porque isso ela continua nessa neta. Então você imagina, isso é funcionário, não é para. Iha fatin hanesan presidente Komisam Funsam Publiku Liborio Pereira Hateten, Komisam Funsam Publiku Tuir Lei, submete diretamente iha gabinete primeiro ministro. Tambah ne, buat nebe primeiro ministro explica claro, nomor sire explica tuir regulamento nebe mak iha. Quando os nossos que trabalharam na Comissão da Função Pública é funcionário do gabinete do Presidente. Portanto, agora é oportuno e há também alguma, que é dúvida de uma, ela aproveita. João Aníbal, STL News.